Boa tarde, está começando mais um Ligado em Você com Mauro Piscine e hoje vocês vão conferir as novidades do Mai Mabu e do Mabu diretamente de Foz do Iguaçu com o Luciano. Também vamos conferir as experiências e evidências da natureza diretamente do Hotel Vivaz Cataratas com a Juliane. Também tem novidades aí das óticas Popular. Também vamos conferir as novidades em acabamentos diretamente da Foz Tintas de Cascavel com o gerente Emerson Biava. Também vamos preparar um delicioso drink com a Dani Portela diretamente de Curitiba. E a jornalista Cida Costa vai preparar um delicioso banoffee de banana. Tá vendo quanta coisa boa pro Ligado em Você de hoje? Então vamos começar diretamente de Foz do Iguaçu, né? Com o Luciano Mota, veja aí. E olha só, gente, hoje estamos aqui no Mabu Grand Resort para falar para vocês aí que estão na linha de shows. Tá chegando o grande dia, né? Vamos ter aqui Chitãozinho, Xororó, Rick e Renner para comemoração dos 50 anos deles de carreira e 50 anos do Mabu. Mas estamos aqui com o Luciano Mota e ele vai falar um pouquinho pra gente desses shows, esses eventos, para você vir curtir com a família toda aqui. Tudo bem, Luciano? Tudo bem, Mauro? Obrigado. Mais uma vez estar conosco aqui. Realmente a gente vai ter aí dois grandes shows agora chegando: Chitãozinho Xororó e Rick Renner, final de semana do dia 1º de setembro. Estão todos convidados. 50 anos de Chitãozinho Xororó, uma dupla mais que famosa no nosso Brasil, e 50 anos do Mabu. De tamanha grandeza, né? Como os dois. Vão nos abrilhantar aqui com a presença deles. E logo depois, dia 17, o Baile do Nego Velho com Alexandre Pires. 3 horas e meia para vocês dançarem a noite toda. Lembrando que a nossa recreação vai ter uma recreação estendida para cuidar de todos os pequenos, então os pais vão ficar bem à vontade. Um final de semana de muita comida boa, de muita festa, muita integração, momento em família, para a gente poder comemorar essa data especial para o Mabu, né? 50 anos, e também gerar aí um pouco mais de lazer para vocês todos aí. É isso aí. Lembrando vocês que ainda que tem poucas vagas aí para o Chitãozinho e Xororó, né? Que é o próximo final de semana do dia 1º e esse é só para hóspede. Então você pode entrar em contato no 44-3037-6353, 99-43-6355, né? Da Coral Viagem, que eles estão preparando o final de semana maravilhoso com hospedagem para os hóspedes aí, Chitãozinho e Xororó no dia 1º e dia 2, Rick e Renner. Só para hóspede. Mas agora do Nego Velho, você pode vir se você não é hóspede, quer comprar seu ingresso, mas para você que quer fazer um pacote e aproveitar, resolvemos aí o problema de todo Com mundo, né, certeza, Mauro. Com Luciano? certeza. Vem aqui aproveitar a nossa piscina termal, a nossa praia de ondas, o nosso Blue Park, toda a gastronomia Mabu. Venha aproveitar esses finais de semana que vão ser um espetáculo à parte. Realmente aí a gente está muito animado com esses shows. Mauro, você já está novamente convidado, né? Imagina você com a sua família assistindo Chitãozinho e Xororó bem de pertinho, podendo ir ao camarim, tirar foto com o Nego Velho. Vai ser muito bacana, muito bacana. Legal é você curtir tudo isso, né? Como a gente falou, já está em setembro, outubro tem o Dia das Crianças. O grupo, né, Mabu já está preparando a grande festa aí para o Dia das Crianças. Você seguindo eles nas redes sociais, tem promoções aí. A gente viu que tem promoções aí até 20% de desconto e vem mais novidades. O importante é você seguir as redes sociais aqui em caracteres para você conferir tudo. E quando a gente vê, gente, já é Natal, é Réveillon. Estava aqui trocando ideia com o Luciano, ele já estava me contando da programação de final de ano também. Então, olha, não deixe para a última hora. Como a gente falou, venha curtir, acompanhando as redes sociais e o nosso programa aqui, você fica por dentro de todas as novidades, promoções e eventos aqui na Tríplice Fronteira, né? Bem lembrado, Mauro, bem lembrado. Acabamos de sair de uma reunião, fechando toda a parte musical de Natal e Réveillon, parte de decoração. Gente, eu prometo entregar um dos melhores finais de ano que essa empresa já fez aí. Tudo para vocês que nos prestigiam todos os anos. Graças a Deus, casa lotada, Natal, Réveillon, Mabu realmente fazendo finais de semana incríveis aqui. E a entrega é muito boa porque a gente faz com muito carinho tudo para vocês. Então, estão todos convidados para mais um ano de festa conosco aqui. E lembrando vocês de casa, quando a gente fala de grupo Mabu, né? A gente está falando aqui do Mabu Termas Grand Resort, tem o Blue Park, tem o Mai Mabu também, né? E o Blue Park aí, final de ano, você sabe que aquela festa aqui é o único lugar onde você consegue pular as ondinhas de verdade na virada aí de final de ano. Mas próximo eu vou contar para você dessas novidades, desses shows que eles estão preparando para o final de ano, porque eu quero só ver. Você viu o que o Luciano falou, né? Esse aqui vai ser o meu 23º Réveillon aqui. Vamos ver se é isso tudo mesmo, hein, Luciano? Vai Olha ser, aí. vai ser. Eu prometo para vocês. Bom, o Mauro vai poder dizer aí, já conhece muito da casa, né? Mas a gente está preparando uma surpresa muito bacana para todos vocês. Eu acho que vai ser encantador aí. Como foi no ano passado, né? Mas esse ano a gente aí tem algumas surpresas aí. E tem mais um show aí que a gente está aí, vai soltar já já, que vai ser bem bacana. Eu vou dar um spoilerzinho para vocês, para quem gosta de Zé Neto e Cristiano. Me aguarde aí que nos próximos capítulos a gente dá a data para vocês.
Então é só acompanhar a gente aqui, seguir, acompanhar também aí, arroba Grupo Mabu, arroba Bulu Parque, arroba Mai Mabu, tá tudo aqui em caracteres. Você acompanhando, você fica recebendo aí em primeira mão as novidades, as promoções e o que vai ser preparado aí para esse final de ano. Mas lembrando, então, semana que vem, Chitãozinho, Chororó, Rick Renner, dia 16, baile do Nego Velho, gente. Ele teve esses dias em Toledo e, como o Luciano falou, são 3 horas quase de show e ele anima a galera geral, gente. É para todos os gostos aí. Então tá feito o convite para vocês. Tem o telefone aqui também, onde vocês podem fazer a reserva. É, Chitãozinho, Chororó, Rick Renner é só para hóspede, né? Então você pode fazer o pacote. Agora, o Nego Velho, você pode comprar só o ingresso pro show ou você se hospedar. O legal é você estar hospedado aqui com a família, curtir e curtir esse grande show. Eu, Luciano, é valeu. Bom avisar o pessoal, né, Mauro? Como falta um mês aí pro baile do Nego Velho com o Alexandre Pires, vocês têm um mês para fazer a academia e se preparar, porque 3 horas e meia não é fácil. Show, né? Cansa, né? Mas é muito legal. É por isso que eu já tô fazendo fitness, gente. Já tô indo na academia, vocês estão acompanhando aí nas minhas redes sociais, né? É pro show do Nego Velho, dia 16, a gente vai estar aqui também. Vem fazendo a cobertura. Bora pro Grupo Mabu, você também. Sempre gratidão. Obrigado, Mauro, mais uma vez por vocês estarem conosco aqui. É isso aí, venha você também. Valeu, Luciano, muito obrigado aí pelas dicas, né? Lembrando que você pode fazer suas reservas através do QR Code que tá aqui na tela, né? Ou através do telefone também. Agora a gente vai pro intervalo rapidinho. No próximo bloco aí tem novidades aí do Vivaz, Cataratas e também das Óticas Popular. O intervalo é rapidinho, eu já volto.